Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo. Gente, eu sei que eu tava meio afastado aqui de fazer vídeo pra vocês, mas pessoal, eu não sei se vazou ainda pra vocês, mas sim, gente, eu acabei pegando uma Kitsune no Giro. Sim, galera, eu peguei realmente uma Kitsune pra vocês, né, galera? E, gente, no vídeo de hoje eu vou pegar, vou upar essa Kitsune pra vocês, tá bom? Tá, gente? Então eu vou estar comendo ela aqui. Mas primeiro, gente, vamos ali na loja e vamos ver o que veio de bom aqui hoje, né, galera? Vamos ver aqui, acabei de chegar da escola, então vamos ver se tem alguma coisa boa pra gente hoje, né, meu povo? Vamos ver aqui, descer pra baixo. É, acho que não tem mais nada não aqui. Deixa eu ver, gente. Deixa eu ver aqui, ó, alhopada, gente, ó. Veio 5 milhões alhopada, gente, na loja. Olha aí, galera, falta 4 minutinhos só. Olha aí, mas eu não vou comprar porque eu já tenho a Kitsune, né, galera? Que é muito mais melhor. Também vou girar uma frutinha aqui, né, gente? Pra ver se vem alguma coisa boa aí, né, pra nós. Vamos ver o que que veio. Deixa eu ver qual fruta que veio aqui. Pera aí, deixa eu ver. Ah, galera, veio essa fruta aqui, gente. É ruim, gente. Mas eu vou armazenar ela tudo certinho aqui. E, gente, olha só a Kitsune que eu peguei, gente. É uma Kitsune. Realmente, né, é pura verdade que eu tô falando pra vocês, né, essa conta aqui é minha, tá bom? Então, gente, todas as minhas frutas raras eu vou passar pra essa conta aqui que vai ser a minha principal agora, tá bom? Então, todas as minhas frutas, T-Rex, Portal, né, Mamute, eu vou passar tudo pra cá, porque é a fruta que tá a nossa Kitsune, galera. E, gente, eu não sei se foi sorte, alguma coisa assim, mas eu, galera, né, nunca tinha pegado uma Kitsune, né? Uma vez, eu e meu amigo Nathan, né, que ele já apareceu aqui no vídeo pra vocês, eu e ele brincou, né, falou assim, ô, já pensou se você ganha Kitsune? Aí, gente, né, depois desses dias, eu ganhei a Kitsune, né? Eu não sei se é uma questão de sorte, mas já peguei Portal, já peguei, T-Rex, já peguei Buda, já peguei Mamute, entendeu? Então, agora eu peguei a Kitsune, né, gente? Eu nunca tinha visto essa Kitsune, tá bom? Eu nunca tinha pegado. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou comer ela, tá bom? Só vou sentar aqui na grade, só pra me ver o que o pessoal vai me oferecer. Mas, gente, não depende das trocas, tá? Eu vou comer ela, já tô decidido, porque, gente, eu quero comer, porque, gente, é uma fruta, assim, muito boa pra upar, tá bom? Muito boa mesmo. Então, gente, é só vim aqui na. Ó, o cara me ofereceu uma Contra, uma Massa e uma Vênus. Ah, não, gente, uma do Veneno. Gente, eu não quero trocar, tá bom? Não quero trocar. Então, eu vou pegar e vou comer a Kitsune. Olha, me ofereceu uma Mamute, uma Massa, uma Vênus e uma Contra. Não, gente, eu não vou trocar, não. Eu vou comer mesmo, porque, gente, faz tempo já que eu tô querendo comer essa fruta. Tá bom? Faz tempo, né? Desde quando eu peguei ela. Aí eu fiquei esperando um pouquinho, né? Pra ver se alguém queria trocar alguma coisa. Só que, tipo, não quis trocar. E aí eu peguei, galera, e vou comer ela com vocês. Porque, gente, essa fruta era o meu sonho, né, gente? Era o meu sonho pegar ela um dia, né? E agora que eu peguei, eu não vou trocar ela. Porque, gente, era o meu sonho pegar essa fruta, Kitsune. Entendeu? Eu até falava pro Nathan, né, galera, que é o meu sonho pegar essa Kitsune. E agora não vou trocar ela na grade, tá bom? Porque, gente, eu quero comer ela aqui com vocês, pra vocês verem, galera, que é muito boa pra upar. Eu, galera, eu, né, quando eu upei nela, eu gostei muito, tá? Só falta, né, upar ela mais, galera, porque eu quero liberar todos os ataques dela, transformação, tudo, tá? Então, galera, eu vou ver aqui o que os caras estão me oferecendo. T-Rex. Ah, não, galera. Eu não quero, não quero. O cara só não tem a Kitsune. Então, não vou trocar. Tá, gente? Eu vou passar todas as minhas frutas pra cá, pra essa conta. Porque essa conta vai ser a minha principal agora, né? Porque, pra quem não sabe, nas minhas outras contas eu tenho T-Rex, eu tenho Mamute, eu tenho Portal, entendeu? Então, eu vou passar tudo pra cá agora. E, gente, chegou a hora. A hora mais aguardada por todos os tempos. A hora que todos os jogadores vão ficar impressionados comigo. Porque, galera, agora chegou a hora de eu comer a minha Kitsune que eu peguei no giro. Então, senhoras e senhores, vamos bater palma agora pro Luquinhas Cardoso que vai comer uma Kitsune. Vai, agora, comer. Vamos comer a querida Kitsune, comemos, comemos e agora já recebemos aqui
um ataque dela, galera. Só tem um ataque, galera. Não tem mais nada. Então a gente precisa upar essa fruta, galera. Precisa upar. Então, gente, só tem um ataque. Então eu vou pegar aqui, tá bom? Já vou rastrear. Porque a gente precisa upar mais, tá, galera? Eu vou upar até a transformação, tá bom? Vou upar tudo dessa fruta, tá? Kitsune. Era o meu sonho pegar ela, tá, gente? Então, assim, não sei como que eu consegui pegar. Acho que foi uma questão, assim, de sorte mesmo. Então, assim, você que, né, tem o sonho de pegar uma Kitsune, né, no giro, tem o sonho de pegar uma fruta boa, nunca desista dos seus sonhos, tá bom? Nunca desista porque um dia, né, você vai conseguir ganhar igual eu consegui ganhar. Gente, eu só tô 10 dias no jogo, entendeu? Eu já peguei uma Kitsune, entendeu? Então, é muita sorte. Tá bom? Então é muita sorte, porque eu já tô 10 dias no jogo e eu peguei uma Kitsune, galera. Vocês têm noção disso? É uma fruta muito boa pra poder eu tá upando, entendeu? Então assim, pessoal, eu vou sim pegar, eu vou upar tudo essa fruta. Ah não, galera, o carinha me matou aqui, gente. Por isso que eu não gosto de fazer PVP quando tô gravando um vídeo, porque eu tento gravar um vídeo aqui sério, né? As pessoas ficam aqui fazendo PVP. Mas depois eu vou, galera, eu vou gravar um vídeo fazendo PVP com os inscritos. Eu quero ver algum inscrito aqui do canal vir no X1 comigo agora. Com Kitsune, eu quero vir. Eu quero ver algum inscrito aqui do canal ter coragem de vir no X1 com o Luquinhas Cardoso. Tá bom? Se você tem coragem de vir no X1 comigo, você pode vir. Mas você saiba que eu vou gravar. Eu vou estar gravando tudo, tá bom? Então, você já vem preparado, tá? Porque eu vou estar gravando tudo o nosso PVP. Tá bom, galera? Eu tô pensando em gravar um vídeo assim, fazendo um PVP com os inscritos, né? E ver quem que vai ganhar, né, gente? Eu sei que tem muito inscrito do canal que é muito forte, tá bom? Muito forte mesmo. Então, eu vou falar pra vocês aqui uma coisa, gente. Eu vou gravar esse vídeo pra vocês. Quando eu for gravar, eu vou abrir uma live e vou falar pra vocês assim. Gente, tô indo gravar o vídeo. Quem quiser participar, me adiciona aí, tá bom? Rapidinho pra vocês poderem participar, pra vocês não ficarem de fora, tá? Então eu vou chamar todo mundo, igual a minha festa de 7 mil inscritos, pessoal. Minha festa de 7 mil inscritos, falta pouco pra mim fazer, né? Que eu tô com 6.600. Então falta muito pouco, tá? Minha festa de 7 mil inscritos vai ser no Brookhaven, porque no Brookhaven tem mais opção, né? Pra gente poder colocar casa, colocar carro, né? Que a gente quer. Então vai ser lá no Brookhaven a minha festa de 7 mil inscritos, igual foi a festa de 6 mil inscritos. Tá bom? Então, galera, se inscreve no canal pra gente poder chegar nessa meta logo, pra gente poder fazer a nossa festa, né? E, gente, eu vou upar aqui agora a Kitsune. E se você, pessoal, tem uma fruta boa aí, tá bom? Pra me trocar na minha T-Rex, pra me trocar na minha Mamute, tá bom? Se você tiver alguma proposta boa, a gente pode estar negociando, beleza, pessoal? Pode estar negociando aí. Gente, eu tô sentindo já, eu tô muito rápido, beleza? Então, já vou colocar aqui a missão. Tá bom? Pra gente tá completando aqui e na nossa Kitsune, né, pessoal? É a minha primeira vez aqui com a Kitsune, tá bom? Primeiro contato com a Kitsune, é a minha primeira vez. Então, eu não sei como que ela funciona, tá? Então, já vou upando ela aqui, pessoal. Já vou usando aqui os ataques dela. E olha só, pessoal, parece uma frutinha muito boa. Eu vou dar um soquinho aqui, depois eu vou usar a Kitsune pra ela poder subir de nível. Eu vou fazer essa coisa aqui pra ver se dá certo. Vamos lá, ó. Vamos ver. Vai. Foi, deixa eu ver. Foi. Calma aí. Aê, fui, galera. Eita! Eita, já subi de nível. Caramba! Eita, subi para o nível 11, pro nível 20. Eita! Eita! Meu Deus! Nível 41, galera. Eu subi de uma vez. Gente do céu, é muito rápido para poder upar, gente. Por isso que eu falo para vocês que é muito boa para você poder upar, galera. Meu Deus do céu, gente. Tô gostando muito dessa fruta aqui, Kitsune. Tá bom? Então, galera, se você tem um sonho de ter uma Kitsune, gente, tá? Não perca essa oportunidade, não perca, galera. Você, gente, você pode comprar uma Kitsune no giro. No giro não, você pode comprar na loja. Quando sai na loja Kitsune, ela sai por 8 milhões. Então, você pode comprar uma Kitsune, todo mundo pode. É só você juntar 10 milhões, junta 10 milhões, entendeu? E deixa 8 milhões ali, não gasta 8 milhões. Tá bom? Porque quando sair a Kitsune na loja, você vai poder comprar, entendeu? Então é muito melhor você poder fazer isso, tá? Então faça isso que você vai conseguir comprar a Kitsune na loja. No meu caso, pessoal, eu não comprei a Kitsune na loja, tá? Eu peguei e, né, peguei no giro. Então assim, foi isso que aconteceu, entendeu? E assim, galera, eu não ia trocar a minha Kitsune, tá bom? Com alguma Game Pass ou com alguma coisa, porque eu queria muito, pessoal, essa fruta. Tá bom? Queria muito mesmo, vocês não tem noção.
Eu tava falando aqui toda hora nas lives, nos vídeos, entendeu? Então eu queria bastante essa fruta. E graças a Deus eu consegui pegar ela, entendeu? Então eu não queria trocar ela por alguma fruta, né? Poderia me oferecer 4 frutas ali de uma vez, né? T-Rex, mamute, né? Poderia me oferecer qualquer coisa, mas eu não ia aceitar, tá bom, gente? Então assim, eu queria muito essa fruta, tá? Muito mesmo. Então assim, gente, eu tô pensando em criar uma conta, né, do zero. Não, ou criar uma conta do zero não, eu já tenho uma conta, que foi a do vídeo anterior que eu gravei pra vocês. Eu não doei ela ainda, mas eu vou doar, né? Eu vou pegar, eu vou upar ela, tá bom? E eu vou juntar 10 milhões nela. Pra que juntar 10 milhões nela? Pra quando eu for doar, né, eu vou tentar comprar kitsune, se tiver na loja, tá, galera? Se eu encontrar kitsune na loja, eu vou comprar umas contas minhas. E aí, galera, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou comprar e vou doar pra vocês uma conta com uma kitsune. Porque aí eu tenho certeza que todos vocês vão querer participar, vão querer tá pegando a conta, né? E, gente, aqui no meu canal eu sempre sorteio conta pra vocês, entendeu? Sempre sorteio conta, né, pra vocês do level máximo, né, do level 700. Eu já doei, pessoal, até agora, já doei uma conta no level 700, no CIA 2. Já doei uma conta no level 200. Já doei uma conta no level 100. Já doei uma conta com 60 Robux, entendeu? Já doei outra conta também que tinha itens de Robux, entendeu? Então, galera, fiquem ligados que sempre aqui no canal eu coloco pra vocês alguns sorteios, né, de contas, né? Eu também dou skin com Robux pra vocês. Então, assim, fica ligado, né? Se inscreve no canal também e já deixa o seu like no vídeo. Se você ainda não deixou o seu like, gente, deixa o like pra poder fortalecer, pra gente poder tá trazendo mais vídeo pra vocês, tá bom? Desse tipo aqui pra vocês, tá bom? Então, assim, galera, até o final do ano, se Deus quiser, eu tô lutando pra isso, tô lutando pra poder monetizar meu canal, tá bom? Pra mim poder comprar um PC, tá, gente? Eu quero comprar um PC, um computador, porque no computador a qualidade do vídeo sai muito melhor do que no celular. Eu gravo com meu celular, então por isso que às vezes essas bordinhas aí fica preta, né? Só fica a tela jogando só um pouquinho na lateral, porque é jogando no celular, entendeu? Gravo com o celular, não gravo com o computador. O computador fica a tela cheia, fica a tela completa, entendeu? Então, é isso, né? Então, eu vou comprar, sim, o computador, tá? Com o dinheiro da monetização, né? Que eu vou recebendo com vocês. Eu vou fazendo minhas lives, fazendo meus vídeos quando eu monetizar. E aí, com o dinheiro dos meus vídeos, né? E com o dinheiro das minhas lives, eu vou pegar, juntar tudo e vou comprar um PC, tá? Comprar um computador. Não sei se vai dar pra me comprar um computador game, só se Deus abençoar mesmo, dos vídeos forem muito bom, né, nas visualização, porque depende tudo da visualização, né, galera? A gente, tipo, quando monetiza, recebe pela monetização do vídeo. Se o vídeo deu 1000, a gente recebe, né, a partir de 1000 visualização que a gente recebe é dinheiro da monetização, entendeu? Então, se o vídeo der 100, 500, a gente não recebe, só recebe 1000 pra cima, entendeu? Então, assim, esse caso aí é muito bom, né? Então, assim, pessoal, eu tô gostando muito da minha kitsune agora. Eu comi ela, e agora, pessoal, eu tenho uma missão. Qual que é essa missão? É passar todas as minhas frutas pra essa única conta aqui, porque essa conta vai ser a minha conta oficial agora, tá? Agora não vai ter duas contas, não vai ter nada mais. Essa vai ser minha conta oficial agora, tá bom? Então, vocês aí, inscritos do canal, que quiser jogar comigo, essa conta vai ser a minha original principal agora, tá? E as outras contas, Cardoso, Paiva, Splonte, Cardoso, Splonte, ela ainda vai estar lá, tudo certinho. Eu vou estar jogando nelas, mas só que, pessoal, eu vou passar todas as minhas frutas, tá bom? Todas as minhas frutas pra essa conta aqui. T-Rex, Mamute, Portal, né? Vou passar tudo pra essa conta, né? Porque aí já fica melhor, né, pessoal? Aí já vou ter umas frutinhas boas aqui pra mim poder fazer grade. Porque essa conta aqui, pessoal, que eu tenho da Kitsune, né? Ela não tinha nada, tá? Ela não tinha nada. Quando eu peguei ela, ela tinha só 4 milhões, entendeu? Então ela não tinha quase nada, tá? Então eu fui pegando só frutas em cima de frutas, pra mim poder tentar na sorte, né?
E, gente, vou falar pra vocês, é a primeira vez que eu pego uma Kitsune, tá? É a primeira vez, eu tô com 10 dias no jogo, tá? Eu não sei jogar o jogo direito, né? Eu não sei fazer algumas coisas. Então, assim, mas a maioria das coisas, pessoal, eu sei que é upar, eu sei comprar fruta, eu sei o valor das frutas, entendeu? Então, assim, essas coisas aí básicas, eu sei, eu só não sei as coisas mais difíceis, sabe? No CIA 3, galera, eu nem vou no CIA 3, entendeu? Eu fico mais no CIA 2 do que no CIA 3, né? E no CIA 1, eu só vou no CIA 1 quando é pra encontrar inscritos, né? Quando eu vou pra encontrar inscritos, aí eu vou no CIA 1 pros inscritos me ver. Porque muitos inscritos, pessoal, têm o sonho de ter uma conta level máximo, têm o sonho de ter uma continha e não tem. Então, por isso que às vezes eu falo pra vocês, quem tiver conta pra doar, doa pros inscritos. Porque eles têm o sonho de ter uma conta e eles não têm, entendeu? Muita gente tem a conta roubada, tem a conta perdida, porque não lembra mais a senha, não lembra mais o e-mail. Então assim, pessoal, coloca um e-mail na sua conta. Coloca uma senha que você vai lembrar e guarda essa senha em um papelzinho, né? Pra você não esquecer a senha que você colocou. Então faça isso que você vai ver, né? Você não vai esquecer a senha que você colocou. Nas minhas contas, pessoal, que eu tenho, eu coloco o e-mail e coloco uma senha que eu sempre vou lembrar. Porque se eu colocar uma senha que eu não vou lembrar, é perigoso eu acabar esquecendo e perder a conta, né? O meu amigo Nathan, pessoal, ele perdeu a conta dele, né? Toda gemada, level máximo. Perdeu porque esqueceu a senha. Então assim, coloca uma senha simples que você consiga decorar. E ainda mais, quando você colocar essa senha, o que você vai fazer? Você vai pegar, anotar numa folha do caderno e vai guardar em algum lugar. Guarda no seu guarda-roupa, guarda na sua estante, guarda em algum lugar, né? Pra quando você esquecer a sua senha, você ir lá no papel e falar, ah, essa aqui é a senha do meu Roblox. Aí você vai conseguir entrar de boa. Ou você coloca uma chave de acesso. O que é chave de acesso? Uma chave de acesso na sua conta. Porque aí sempre que você entrar no Roblox, você vai conseguir entrar na sua conta, né? Porque o Roblox vai te dar a chave de acesso, você vai conseguir entrar normal na sua conta sem colocar senha, tá? Chave de acesso não precisa colocar senha, entendeu? Então assim, se você aí conseguir a chave de acesso, tá de boa. Mas se você tem a chave de acesso e não tem a senha, aí é complicado. Você só pode jogar no seu celular, não pode, tipo, jogar em outro aparelho, entendeu? Se você for querer jogar, só pode jogar no seu, entendeu? E também não pode reformatar o celular, porque se você reformatar, aí já era, né? Aí eu acho que a chave de acesso sai do seu celular, né? Porque você reformatou uma coisa nova, então acho que sai, entendeu? Então faça isso pra sua segurança, porque eu vejo muita gente perdendo conta por causa disso, por causa de uma besteirinha. Então corrija esse erro enquanto há tempo, enquanto você tá ali na tua conta, beleza, pessoal? Então assim, gente, gostei muito da minha Kitsune, tá bom? Eu vou upar ela até a transformação. Transformação é nível 300, tá bom? O próximo vídeo eu vou gravar upando ela até a transformação, tá bom? A minha Kitsune. Então, gente, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Quando eu falei pro pessoal da escola, eles não acreditaram que eu peguei uma Kitsune. Então, quando eu postar esse vídeo aqui, eles vão ver que realmente eu peguei uma Kitsune, que eu não tava mentindo, tá bom? Então, gente, é isso.